chegar na sua terceira final consecutiva, brigando ainda pelo tricampeonato. E o Peru tentando manter a boa fase das últimas edições. Já consegue, pelo menos tendo chegado. Apita e a bola tá rolando. Vale vaga na final, vale vaga na grande decisão. A enfiada do Carrilho, vai chegar no Guerreiro aqui do outro lado, dominou, perna direita, rolou para trás. Olha a batida do Cueva para fora! E se pode até bater, vai rolar lá pro lado esquerdo, Sandes passou, linda bola, Bocejú tocou para trás, Arangues! Para fora, para fora! Agora foi a vez do Chile perder um gol inacreditável, uma linda jogada, né? De pé em pé, passe pra lá, passe pra... Além de seis empates. Olha o Flores, ganhou bem do Pulgar, abriu, pode bater pro gol, vem o tiro cruzado, a bola vai embora. Ele não finalizou bem, mas subiu o Tabe, a bola espirrada pela defesa, ficou sentindo ali o Vidal, vem cruzamento do Cuivo, desvio, olha a sobra de bola, Flores! Marca de 20 minutos. Do... Se meteu aqui o Isla, boa bola para ele. Ele chegou, bateu cruzado. A bola passa na frente do gol. Ninguém para empurrar. Deu legal, Bandeira saiu o goleiro. Olha a chegada do Carrilho. Cruzamento para entrada da grande área. Dominou e Yotun, a batida. Dos 38 minutos. Foi para os agarrões na grande área. Vem a bola cobrada na entrada, porque não era Vargas na trave, ela sobra, tira de qualquer maneira, Guerreiro. Ganhou, boa bola pro Guerreiro. São 4 contra 2. Guerreiro lançou pro outro lado, Cueva ajeitou a batida para fora. Inacreditável o gol que por 2 quase perdeu a bola. Arangues inverte o lado, acha bem o Bocejú, ele bateu de primeira, Galhese! Outra defesaça do goleiro do... Olha o contra-ataque aí do Peru, Vargas vai saindo livre, Cueva vai atrás dele, Vargas levou a batida, defendeu o goleiro! Defendeu o goleiro! Volta a jogada ali por dentro, cabe o tiro. Tapia preferiu o passe para o Guerreiro, vem o goleiro, foi driblado, gol aberto, a batida! Gol do Peru! Guerreiro! 46 minutos do segundo tempo! Pra... Sim, olha só, na hora... Vamos lá, decisão de pênalti, tá isso mesmo. Na hora que o Abram dá o carrinho, ele toca com a perna direita na perna esquerda do jogador chileno. Para mim, penal, tinha muito jogador. Com 17 gols. Lá vem o Vargas, partindo para a bola, perna direita, batida, cavadinha, pegou!